Lord, all I'm bring me down for another day. Nobody's gonna save me now. Empty it out, let me drown, let me drift away. Nobody's gonna save me now. Stuck in a rut with a dirty habit. It's always dragging me down. Eu sou Bruno Senna, essa é a Turma do Quadriciclo. Bem-vindo ao melhor canal de quadriciclos do Brasil. O único canal completo de tudo, meu amigo. Tutorial, dica, expedição, trilha, muito pau, muito cacete. Aqui você encontra de tudo. Se você não é inscrito, inscreva-se aqui agora e tenha acesso aí a essa maravilha de acervo. Mais de 140 vídeos aí pra você, beleza? O vídeo de hoje é um vídeo especial aí solicitado pelo amigo Vitor, que, assim como os demais amigos aí, comentaram aqui no grupo, aqui não, na verdade, no, nos vídeos da Turma do Quadriciclo no canal, e deixou comentários solicitando que fizesse um comparativo entre quadriciclos, né? Então, eu tenho aqui esses dois quadriciclos, o Honda e o Polaris, e eu vou fazer um breve comentário aqui, o que é bom, o que é ruim em cada um deles, na verdade, para que vocês aí tomem uma iniciativa de comprar ou não um quadriciclo automático ou manual. Primeiro ponto, o quadriciclo Honda, ele é de 420 cilindradas, o Polaris é de 570, ele tem um pouco de cilindrada a mais. Isso remete a 27 cavalos aqui do Rondinha e 44 cavalos aqui do Polaris. Então, é praticamente o dobro, ele tem muito mais força, na verdade, o Polaris do que o Honda, né? Então, esse é um ponto positivo para o Polaris. O Honda, por sua vez, ele é bem mais baixo do que o Polaris. E até dá pra notar por aqui, né? Isso faz com que ele sepe, ele encoste mais facilmente aí no chão, né? No barro, e atole com mais facilidade. O que é também vantagem para o Polaris. Partindo aí para o lado de câmbio, o Honda, ele tem um câmbio manual de 5 marchas, na verdade, uma ré. E o Polaris, ele tem câmbio CVT. Quais são as vantagens, os prós e contras desse tipo de câmbio? Então vamos lá. Qual a vantagem, no meu ponto de vista, para o Honda? O Honda, por ser manual, ele tem a facilidade de você colocar a marcha de força que você precisa para aquele momento especial que você está ou atolado, ou subindo, ou descendo uma ladeira, né? Já o quadriciclo automático, ele peca nisso aí. Por ele ser automático, você não consegue colocar marcha de força, por exemplo, nele. O que é que tem nesse quadriciclo que pode auxiliar nesse tipo de evento, né? De precisar de marcha de força? Ele tem a marcha reduzida. Ele tem o H, que é normal, né? O L, que é a reduzida. Tem o neutro, o ré e o P, que é parado, como um carro automático normal. Então, a vantagem dele da reduzida, ele tem muito mais força, a caixa reduz, ele tem muito mais força para poder sair dos atoleiros. Mas ainda assim, a vantagem é do Honda, porque a gente consegue nesse momento fazer a troca de marcha ideal para aquele momento, principalmente em descidas. Nas descidas, o quadriciclo automático, ele peca um pouco. Hoje já tem alguns quadriciclos com o assistente de descida, né, que é o freio de motor. É, esse aqui não tem ainda, mas o novo, o Polaris novo já tem. Então, esse aqui sai na vantagem na questão de descida, porque você tem um controle maior do quadriciclo, você consegue reduzir e controlar com o freio, né? Então, ponto aqui para o Rondinha nesse quesito motor, freio de motor. A suspensão, na verdade, já é totalmente diferente. A suspensão do Honda, ele é suspensão independente na dianteira e suspensão centralizada na traseira. A suspensão, ele está no eixo do quadriciclo, né? Isso faz com que o quadriciclo se torne mais pesado, mais duro, quando você precisa de fato da suspensão. Então, nesse ponto, o Polaris aqui leva uma grande vantagem. Ele tem suspensão independente nas quatro rodas
e faz com que o quadriciclo tenha todo o manejo aí nos aclives e declives para poder se adequar mais facilmente ao terreno. O Honda, por sua vez, ele muito provavelmente num obstáculo, que o Polaris, ele, as duas rodas ficariam totalmente independentes, o Honda certamente subiria uma roda e ele ficaria com uma roda livre, né? Então, isso aqui, ponto para o positivo para o Polaris. Muito bom a suspensão independente desse quadriciclo, maravilhosa. A do Rondinha aqui, de fato, deixa a desejar. Já existe o Honda suspensão independente nos Estados Unidos, mas não chegou aqui ainda, né? Acionamento do 4x4. Na verdade, o Honda, ele tem um acionamento manual do 4x4. Ele está localizado na alavanca, essa alavanca aqui, né? Você coloca para frente, ele aciona o 4x4. Não é ideal que você acione o 4x4 do Honda em movimento, porque como a caixa de tração ela está em movimento, ao acionar o 4x4 em movimento, você pode quebrar os dentes da caixa. Então eu recomendo que você pare o quadriciclo para poder acionar o 4x4. Já no Polaris, é um 4x4 eletrônico, você pode acionar até 60 km por hora, se eu não me engano, 60 a 80 km por hora, eu não me recordo agora, mas é bem alta essa aceleração, né? É um botão aqui, como vocês estão vendo aqui também, então muito simples o acionamento, e na verdade ele é sob demanda, ele só aciona o 4x4 quando a roda de trás ela gira 20% a mais do que a roda da frente. Então você pode andar com 4x4 aqui acionado, que de fato ele só vai acionar o 4x4, a caixa da frente, na verdade, caso o pneu de trás gire 20% a mais do que o da frente. Então isso é uma maravilha, isso é tecnologia pura. Esse quadriciclo, ele veio com essa tecnologia, muito bom. E isso, de fato, ajuda bastante aí no meio da trilha, né? Ele só entra, na verdade, quando precisa. Em relação ao consumo, o consumo do quadriciclo do Polaris em relação ao Honda, de fato, ele é bem maior. Isso por vários motivos. Primeiro, ele tem uma maior potência, né? Ele é mais pesado, bem mais pesado. O quadriciclo Polaris, ele pesa 318 quilos e o Honda, ele pesa 250 quilos. Então, até por isso, ele já se torna um quadriciclo que consome mais, né? O tanque do Honda, salvo engano, são 10 litros, o do Polaris são 15, algo próximo disso. Isso faz com que o Honda, na verdade, ele permaneça no pau, no cacete mesmo, com força, nos vídeos que eu faço aí, como vocês veem no canal. Ele faz aí em torno de 10 a 15 km com litro, então é muito para um quadriciclo Honda, né, que aguenta muito pau, muito cacete. Já o Polaris, ele faz em torno aí de 7 a 10 km com litro também no pau, né? Então isso já mostra que ele de fato é um quadriciclo que é bem mais, que consome mais combustível do que o Honda. Então, ponto positivo aí pro Honda, apesar de que o Polaris é bem mais potente, né? Tem mais motor e logicamente precisa de mais força para poder passar aí nos obstáculos. Um ponto positivo também aqui pro Polaris é que ele tem esse compartimento aqui, né? Que de fato a gente pode colocar alguma coisa aqui dentro, né? E o Honda não tem esse compartimento, bem como tem também atrás um compartimento muito grande, cerca desse tamanho aqui, que dá para colocar muita coisa, né? O Honda, de fato, tem um compartimento, só que é minúsculo, não dá mal uma corda aí para colocar no fundo do quadriciclo. Então, ponto positivo para o Polaris na questão de acondicionamento de produtos, né? Tanto aqui na frente quanto atrás. Então, ponto positivo para o Polaris, o Honda, nesse aspecto, ele perde. Em relação à manutenção, de fato, do Polaris, ele requer mais cuidado, porque é um quadriciclo que ele detém de muita tecnologia, muita parte eletrônica, muita parte elétrica. Isso faz com que ele, de fato, mereça um cuidado mais especial. O Honda, na verdade, ele é o Fusca aqui do Brasil, né? Para tudo se dar um jeito, as peças são muito similares com as peças de moto da Honda, CG, Tornado, XRE. Então, muita coisa do Rondinha você consegue aí pegar das motos. Já o Polaris tem muita peça específica, os óleos são específicos, recomendado óleo Motul, por exemplo. O Honda, ele tem a especificação normal de óleo, mas também é interessante que se coloca um óleo de ótima qualidade. O Motul cai muito bem aqui também no Honda, né? E assim por diante. Então, as peças do Polaris, elas são mais caras, um pouco mais caras, né? Porém, é um quadriciclo que, se você cuidar bem, ele não quebra com facilidade. É um quadriciclo muito robusto.
Não é à toa que ele é líder de mercado nos Estados Unidos. Muito também aqui do Honda, como eu disse, encontra peça em qualquer barraca, em qualquer loja de moto. Na verdade, tem as peças do Honda. Logicamente, algumas coisas específicas só acha na concessionária ou em lojas de venda de peça de quadriciclo no Brasil, que hoje temos algumas aqui como referência: Quadriciclo Brasil, a Equipa Quadri, a Quadri Parts e assim por diante. Então, são excelentes lojas que eu recomendo aí para todos vocês que buscam loja de peça para Honda. E, na verdade, peças para Polaris também tem várias lojas no Brasil. Eu recomendo demais a Copa Máquinas e a GS Motos, ambas do sul do Brasil, que enviam também peças para todo o Brasil. Tem um acervo maravilhoso aí de peças de Polaris, ok? Outro ponto aí positivo é que, na verdade, a Polaris ele tem diversos produtos que se podem colocar no quadriciclo, como, por exemplo, para-choques especiais, tanto originais da Polaris como também similares, como é o caso da Binda Acessórios, desse produto aqui, maravilhoso por sinal, que eu gosto demais. O Honda, por si só, ele já não tem tanto acessório para se colocar, né? Para-choque ele já vem um originalzinho, mas eu acredito que deveria ter alguma coisa de proteção a mais. Guincho elétrico não tem original Honda, pelo menos eu desconheço o guincho elétrico original Honda, né? Então, guincho você também pode comprar nas lojas aqui do Brasil, tem ótimos guinchos aí, porém não são originais. Já a questão do Polaris, ele tem o guincho original, é o caso desse guincho aqui do quadriciclo, ele é original e foi comprado na Copa Máquinas, então maravilha de produto também, né, para colocar nos quadriciclos. Então, em resumo, se você está buscando conforto e praticidade, o quadriciclo ele é automático, tá? Se você quer brutalidade no meio da lama, se você quer sentir o quadriciclo com mais força na mão, vá de Honda, porque de fato ele vai lhe proporcionar mais pegada. Logicamente, é um quadriciclo bem mais duro aí do que o Polaris. Não só o Polaris, como o Can-Am e assim por diante. Eu tô falando Polaris aqui porque de fato é o que eu tenho em mãos aqui agora. Porém, tudo que eu falei do quadriciclo Polaris, ele também remete ao Can-Am e assim por diante. São quadriciclos automáticos que tem praticamente as mesmas tecnologias, né? E aqui um quadriciclo manual. Atualmente não se compara o Honda com o Polaris, por diversos aspectos que eu disse, como por exemplo aí a cavalagem. Ele tem 27, esse aqui tem 44. Então são quadriciclos totalmente distintos. O objetivo do vídeo é estar mostrando para vocês aqui os benefícios de um quadriciclo automático e um quadriciclo manual. Então, quadriciclo automático, geralmente ele tem suspensão independente, é um quadriciclo mais confortável e você não tem aquela e você não precisa estar colocando marcha direto, você simplesmente coloca lá em H e acelera e tá de boa. Na verdade, o Honda ele é mais duro, a suspensão ela não é independente e você tem que estar passando marcha, né? A contrapartida é que você consegue ter um controle maior do quadriciclo. Então, eu espero que esse vídeo aqui ele tenha servido para esclarecer para vocês o que de fato vocês querem. Se um quadriciclo manual, mas com toda a força na mão, com todo o controle na mão, ou um quadriciclo automático com todo o conforto na mão, porém deixando a desejar em alguns pontos aí, como é em redução, em declives e aclives e assim por diante, né? Então, esse vídeo aí é para todos vocês que tinham essa dúvida. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook, nos seguir no Instagram. E como é de velho costume, se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi. Ok? Um grande abraço, até a próxima. Fui!